The Siberia is part of Russia. The herder looks after his cattle. The herder has a cattle of reindeer. Reindeer. I saw a boy and he was leaning against the wall. I saw a boy and he was leaning against the wall. Então eu vi um garoto e ele estava encostado na parede. Nobody is able to eat without teeth. A mammoth was found in Siberia by the scientists. He is a mammoth. A mammoth. Hello! Welcome to one more lesson, and in this lesson I'm going to help you to unleash your spoken English using a very funny and interesting text. I'm talking about the mammoth's tail. Seja muito bem-vindo, e nessa aula eu vou te ensinar a destravar a parte falada do seu inglês, vou te ensinar a pronúncia, vou te ajudar a ganhar vocabulário com uma história bem engraçada e interessante também, que é com o conto do mamute. É muito engraçado porque a gente não usa a palavra mamute muitas vezes no nosso vocabulário, né? E você vai aprender a pronúncia dessa palavra em inglês e vai aprender algumas outras também, tá? Se é a primeira vez que você está aqui nesse canal, você não sabe a forma como eu uso para ajudar os alunos a destravar a parte falada do inglês, não se preocupe, eu vou te explicar. Eu uso as minhas ferramentas da fluência, que é isso. São ferramentas que nós já temos nas nossas mãos, né? Na palma da nossa mão, que é o que você está usando agora, ou um tablet, ou um smartphone, ou um computador, para acessar a internet, ou para poder estudar ou trabalhar. Eu uso os microfones, né? O microfone, o assistente de voz e de reconhecimento de fala do smartphone e do computador para poder verificar que a minha pronúncia de inglês está correta. Então, eu uso essas ferramentas atrelado à minha forma de ensinar pronúncia, e dou para os alunos para eles testarem, para eles evoluírem no inglês deles, tá? Então é justamente assim que você vai treinar também a sua pronúncia e vai evoluir, não só ganhando vocabulário, como também destravando a parte falada do idioma, tá bom? E aqui na descrição deste vídeo, se você ainda não se matriculou, você pode gratuitamente se matricular na parte experimental do curso, onde você já vai aprender a ajustar o seu smartphone, o seu computador, para que ele reconheça a sua voz, e aí, utilizando o meu método aqui, você vai conseguir destravar a parte falada do seu inglês, ou seja, você vai falar com mais confiança, vai verificar que de fato você está pronunciando a palavra correta, porque se você falar errado, o computador vai escrever errado, ou o seu celular vai escrever errado. Então você vai ganhar confiança, e isso vai fazer com que você se sinta mais confortável em usar o inglês e também vivenciar o inglês, porque hoje tem muitos conteúdos na internet em inglês e você vai poder não só entender, mas também falar todo aquele conteúdo que você está vivenciando, né, que você está consumindo. E isso é muito gratificante, e é justamente essa a minha missão com você, trazer essa confiança para você e esse desejo de cada vez buscar mais informações em inglês, porque aí você vai estar entendendo, você vai estar falando, e aí é como um jogo, ninguém gosta de perder. A partir do momento que você percebe que você está ganhando o jogo, você vai ter mais vontade de usar o seu inglês. E é justamente isso que eu quero fazer com você através das minhas aulas, tá bom? Então, aqui também na descrição desse vídeo tem um material de apoio dessa aula, que é, na verdade, o script do listening que você vai ouvir. Você vai ver o listening sem qualquer legenda, sem nada, tentando escutar, tentando entender o máximo que você puder. Depois eu vou fazer atividade com você, lendo o texto, você vai escutar a minha pronúncia, vai comparar a minha pronúncia com a pronúncia do narrador americano no listening, tá? E depois, no final, você vai fazer a sua própria atividade, onde você vai ler e você vai testar que, de fato, você está aprendendo, que você aprendeu aquelas pronúncias, e você vai
colocar em prática, tá bom? Então, tudo que eu quero agora é passar para você algumas palavras que você vai aprender nesse listening, tá? Que é Siberia, Herda, Reindeer, Leaning, Tith, Mammoth. Ok. Siberia, Herder, Reindeer, Leaning. Aqui é Leaning. Leaning. E aqui é Tith. Tith. The Tith. Às vezes você vai falar e ele não vai te entender, você tem que fazer uma frase. Porque em inglês existem muitas palavras que têm ortografias diferentes. Porém, as pronúncias são as mesmas, significados diferentes, mas pronúncias são as mesmas. Ok? Então vamos lá. Siberia significa Sibéria. Acho que é assim que escreve, né? Sibéria. E você pronuncia como Siberia. Siberia. Ok? The Siberia is part of Russia. A Sibéria é parte da Rússia. Siberia. Herder. Herder is pastor. E você pronuncia como herder. The herder looks after his cattle. Então aqui só the. Então, como meu microfone está ajustado para o inglês australiano, entende mais se eu falar da. Mas no inglês americano eles falam de. Então, ó. Da. Ok? Da. Reindeer. Reindeer. Significa veado. E você pronuncia como reindeer. Reindeer, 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 reindeer. The herder has a cattle of reindeer. Reindeer. The cattle of reindeers. Reindeers. Ok? Então, o pastor, né, tem um gado de veados, né? Eles também usam para a cattle of reindeers. Yeah, very good. Reindeers. Next one, leaning. Leaning. Leaning, no caso, é encostando, encostando, encostando. Você pronuncia como leaning. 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 I saw a boy and he was leaning against the wall. I saw a boy and he was leaning against the wall. Então eu vi um garoto e ele estava encostado na parede. Então, no caso na, a gente vai usar against, ok? Against, tá? Leaning. Então só colocar aqui, leaning. Yeah. Leaning. Next one, teeth. Teeth.
significa dentes, no plural, não dente, mas dentes, ok? E pronuncia como teeth, teeth. Fazer uma frase. Nobody is able to eat without teeth. Ninguém é capaz de comer sem os dentes. Fica bem difícil, só se for sopa, né? Então, teeth é o plural de tooth. Tooth é o singular, né? Tooth. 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 The tooth. Tooth. The tooth. The tooth. Então, só tooth. Tooth é o singular. Ok? Next one, mammoth. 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 Significa mamute. Acho que é assim que escreve. Mamute. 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 E você pronuncia com né. Moth. Mammoth. Mammoth. Fazer uma frase. A mammoth was found in Siberia by the scientists. Que is a mammoth. A mammoth. O mamute foi encontrado na Sibéria pelos cientistas. Mammoth. Here's mammoth. Mammoth was found in Siberia by the scientists. Okay? So these are the words you are going to learn. Essas são as palavras que você vai aprender: Siberia, herda, reindeer, lean, teeth, mammoth, entre outras, tá bom? Então, você vai agora escutar o listening, fazer a atividade e depois você volta aqui comigo. The Mammoth's Tale. Imagine finding a body that had been lost for 40,000 years. The strange animal in the ice looked like it was sleeping. 10-year-old Costilla Cudi and his brother had never seen anything like it before. But they had heard stories of the mammon, an imaginary animal that lived in the frozen blackness of the Siberian underworld. Their father, a reindeer herder named Yuri Cudi, went to ask a friend for advice. But when he returned, the body had disappeared. Yuri soon found the animal's body leaning against a store in a nearby town. While he was away, his cousin had sold it to the store owner for 2 snowmobiles. Dogs had eaten part of the tail and ear, but overall it was still in as close to perfect condition as you can imagine, says scientist Daniel Fisher. With help from the police, the body was taken by helicopter to a museum. The animal was a baby mammoth, and scientists called it Liuba after Yuri's wife. From Siberia, the mammoth was sent to the Netherlands and Japan for analysis. Detailed studies of her teeth showed she was just 1 month old when she died. Ongoing research has also showed us the sequence of events that led to her death. Liuba fell to her death near a muddy river. The mud helped keep her body frozen until she was found 40,000 years later. Scientists hope that further analysis will help explain how mammoths such as Liuba lived and why they finally all died out. Alright, agora que você já escutou The Mammoth's Tale, o conto do mamute, nós iremos fazer a parte falada e lida da aula. Tá, então é muito provável que você já tenha em suas mãos aí este material aí. Como sempre eu digo, se você não tem esse material em suas mãos ainda, se você ainda não fez o download, ou se você ainda não imprimiu, pause esse vídeo, vai lá e faz o download. Se não quiser imprimir, não tem problema, não precisa imprimir. Basta ter apenas o controle nas suas mãos, né, para você fazer o acompanhamento. Ou você pode acompanhar eu fazendo aqui a leitura e a parte falada, para você prestar atenção
na pronúncia, e depois você vai escutar novamente o listening e vai acompanhar com o material em suas mãos, e aí você vai certamente entender de forma melhor do que você entendeu quando você apenas escutou o listening, tá? E aí depois, no final, você vai fazer o mesmo exercício que eu vou fazer aqui com você agora, ok? Então vamos lá, vamos só verificar se o meu microfone já está aqui sintonizado no inglês. Ok, já está. Na verdade, ele não está entendendo, então eu vou escrever aqui. Às vezes vai acontecer, não se preocupe com isso, porque são palavras que ele não está acostumado a escutar. O que que é isso? É a inteligência artificial do meu computador aqui, entendeu? Então é muito importante que você entenda isso, né? Que às vezes ele não vai entender, dependendo da palavra que você disser, porque são palavras que são raramente usadas no sistema. E é por isso que ele não entende. Então, ao passo que nós iremos, quando eu falo nós, né, nós iremos usar, estou falando em geral, né? Conforme nós formos usando o sistema da inteligência artificial vai aprendendo e vai melhorando, vai entendendo melhor as palavras. Então, são palavras que ele não está acostumado a ouvir. Então, o conto do mamute. Quantas vezes você fala a palavra mamute em um ano? Não fala muito, não é mesmo? Mas vamos lá, vamos dar continuidade aqui. Imagine finding a body that had been lost for 40,000 years. Had to be lost for that had been lost for 40 years. The strange animal in the ice looked like it was sleeping. Full stop. 10-year-old. The strange animal in the ice. In the ice. Ice looked like it was sleeping. 10-year-old Kostya Kudi. I'm not going to speak this name because it wouldn't understand. Kostya Kudi and his brother had never seen anything like it before. Full stop. But they had heard stories of the mammoth, an imaginary animal that lived in the frozen blackness of the Siberian underworld. Okay, mammoth. But they had heard stories of the mammoth, an imaginary animal that lived in the frozen blackness of the Siberian underworld. Their father, a reindeer herder named Yuri Kudi. Kudi. So there it's not deer, but there. So there's there and there, the same pronunciation. Their father, a reindeer, who reindeer herder. Yuri Kudi went to ask a friend for advice. Full stop. But when he returned, the body had disappeared. The body had disappeared. Yuri soon found the animal's body leaning
against a store in a nearby town. Full stop. Soon. Found the animal's body leaning against a store in the nearby town. While he was away, his cousin had sold it to the store owner for 2 snowmobiles. While he was away, his cousin had sold it to the store owner. Dogs had eaten part of the tail and ear, but overall, it was still in as close to perfect condition as you can imagine, says scientist Daniel Fisher. Full stop. So dogs had eaten part of the tail and ear, but overall, it was still in as close to perfect condition as you can imagine, says scientist Daniel Fisher. With help from the police, the body was taken by helicopter to a museum. A museum. The animal was a baby mammoth, and scientists called it Liuba, after Yuri's wife. So here's the name, is not going to understand, so Liuba, after Yuri's wife. Yuri. Yuri's wife. From Siberia, the mammoth was sent to the Netherlands and Japan for analysis. Full stop. Detailed studies of her teeth showed she was just 1 month old when she died. Full stop. Mammoth. Ongoing research has also showed us the sequence of events that led to her death. Liuba fell to her death near a muddy river. Detailed studies of her teeth showed she was just 1 month old when she died. Ongoing research has also showed us the sequence of events that led to her death.
fell to her death near Muddy River. The mud helped keep her body frozen until she was found 40,000 years later. Full stop. The mud helped keep her body frozen until she was found 40,000 years later. Scientists hope that further analysis will help explain how mammoths such as Liuba lived and why they finally all died out. Hope that further analysis will help explain how mammoths such as Liuba lived okay. Now, as always, I'm going to copy here and I'm going to put here. So let's see. All right, so imagine finding a body that had been lost for 40,000 years. The strange animal in the ice looked like it was sleeping. 10-year-old Kostek Kudi and his brother had never seen anything like it before, but they had heard stories of the mammoth, an imaginary animal that lived in the frozen blackness of the Siberian underworld. Their father, a reindeer herder, Yuri Kudi, went to ask a friend for advice, but when he returned, the body had disappeared. Yuri soon found the animal's body leaning against a store in the nearby town. While he was away, his cousin had sold it to the store owner for 2 snowmobiles. Dogs had eaten part of the tail and the ear, but overall it was still in as close to perfect condition as you can imagine, says scientist Daniel Fisher. With help from the police, the body was taken by helicopter to a museum. The animal was a baby mammoth and scientists called it Liuba, after Yuri's wife. From Siberia, the mammoth was sent to the Netherlands and Japan for analysis. Detailed studies of her teeth showed she was just 1 month old when she died. Ongoing research has also showed us the sequence of events that led to her death. Liuba fell to her death near a muddy river. The mud helped keep her body frozen until she was found 40,000 years later. Scientists hope that further analysis will help explain how mammoths such as Liuba lived and why they finally all died out. Okay? Então, temos aqui o texto do mamute, ok? The Mammoth Tale. Você aprendeu novas palavras. Como sempre, escreva no seu caderno de vocabulário. Eu sempre recomendo que você escreva novas palavras no seu caderno de vocabulário para você memorizá-las. Escute quantas vezes for necessário a minha pronúncia. Escute o listening novamente com o nativo. E pratique a fala destas palavras, pratique a pronúncia dessas palavras, porque é muito importante para você ir destravando o seu inglês. Como sempre, como eu falei no início, aqui embaixo na descrição desse vídeo tem um link que você pode também
experimentar gratuitamente o meu curso Ferramentas da Fluência. E no Ferramentas da Fluência, das aulas gratuitas que você vai ter lá, você já vai aprender a usar o microfone do seu computador, do seu smartphone ou do seu tablet para poder destravar aí a parte falada do seu inglês, para você verificar a sua pronúncia, para você verificar que de fato você está aprendendo a pronúncia de cada palavra e realmente verificar que você está evoluindo, o que é muito importante para que você dê continuidade aos seus estudos. Tá bom? I hope you enjoyed the lesson. Espero que você tenha curtido a aula. Espero que você tenha se divertido. E quando você for fazer a sua tarefa, eu espero que você consiga verificar as palavras que você aprendeu, que de fato está correta a forma como você está pronunciando. Então, espero que você pronuncie corretamente. Tá bom? E eu queria que você me respondesse a seguinte pergunta. What would you do if you found a mammoth? Would you keep it? Would you sell it? Or would you call the police? Question mark. Então, essa aqui é a pergunta. O que você faria se você encontrasse um mamute? Você ficaria com ele? Você o venderia? Ou você chamaria a polícia? O que você faria? Escreve aqui nos comentários em inglês o que você faria. Tá bom? Se você não sabe como falar o que você deseja em inglês, vai no Google Tradutor, veja como se fala aquela palavra e escreve aqui para mim nos comentários. Tá bom? Thank you very much and I see you in the next lesson. Bye bye.